Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Alessandro e hoje nós vamos fazer o treino funcional Ramsa. Para o treino de hoje vamos precisar de uma cadeira, um elástico, um peso e o colchonete. Vamos ter três blocos com três exercícios e vamos repetir três vezes cada bloco com um intervalo de 30 segundos no final. Primeiro bloco e o primeiro exercício é o alpinista. Então, apoio as mãos no chão. Braço aqui na linha do ombro, largura entre as mãos, a mesma largura dos ombros. Tronco e quadril alinhado. Vai fazer uma flexão de joelho e quadril, trazendo o joelho até aqui próximo do peito, sem encostar o pé no chão. Vai alternadamente trocar a perna o mais rápido possível durante 40 segundos. Segundo exercício é a ponte unilateral. Então, deitou, apoio aqui os pés no chão, vai elevar o quadril, contrai o glúteo, estende uma das pernas, mantém na posição durante 30 segundos. Troca o lado, mais 30 segundos. Terceiro exercício é a prancha dinâmica de três apoios. Apoio aqui as mãos no chão. Tronco e quadril alinhado. Vai elevar uma das pernas. Então, subiu. Voltou. Estabilizou. Repete do outro lado. Sem perder o alinhamento de tronco e quadril. Durante 40 segundos. Finalizou. 30 segundos de intervalo. E repete o bloco novamente. Vamos lá? Alpinista. Quarenta segundos. Preparou? Valendo. Vamos. Forçar. Tomou. Aí. Ponte unilateral, 30 segundos cada lado. Preparou. Valendo. Forçar, concentra. Vamos. Troca o lado. Ora, concentra. Forçar. Aí. Bora, prancha, três apoios, dinâmica. Preparou. Valendo, bora. Forçar. Vamos, mais 10 segundos.
Aí, 30 segundos e a gente retoma o bloco. Respira, retoma o fôlego. Mais 10 segundos. Alpinista, preparou? Valendo. Bora. Forçar. Vamos. Aí. Ponte unilateral. Preparou. Bora. Valendo. Vamos. Forçar. Troca o lado. Vamos. Bora. Aí. Prancha, três apoios. Preparou. Valendo. Bora. Vamos. Forçar. Aí. 30 segundos. Vamos para a última rodada do primeiro bloco. Respira, retoma o fôlego. 10 segundos. Agora prepara, alpinista. Valendo. Vamos. Vamos, força. Vamos, 10 segundos. Aí, 20º unilateral, preparou, valendo, vamos forçar,
Concentra, vamos. Não deixe o quadril cair. Troca o lado. Respira. Bora. Forçar. Aí, bora. Prancha dinâmica, três apoios. Preparou? Valendo. Forçar. Ah, vamos. Aí. Primeiro bloco finalizado. Agora vamos para o segundo bloco. Primeiro exercício é o swing completo. Então pega um peso, afasta as pernas aqui na largura dos ombros, posicionou o peso aqui na frente, vai manter o tronco reto. Então projeta o quadril lá para trás, descendo o peso. Com a força do quadril, vai impulsionar o peso lá para cima. Já impulsionou. Voltou, subiu, desceu. Durante 30 segundos. Segundo exercício. É o pistol. Então vai se posicionar aqui na frente da cadeira. Mantém um pé apoiado no chão, eleva outra perna, vai agachar, desceu, sobe com as duas, elevou e desce devagar. 30 segundos um lado e 30 segundos do outro lado. Desce bem concentrado para não perder o equilíbrio. Terceiro exercício é o agachamento isométrico. Então posicionou aqui apoiado na parede, flexiona os joelhos numa angulação aqui de 90 graus. Vai manter na posição com os braços aqui na lateral sem apoiar na coxa, eu mantenho aqui na lateral, mantenho na posição durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente. Vamos lá? Swing completo, 30 segundos. Preparou? Valendo, bora! Vamos. Forçar. Vamos. Aí. Pistol, 30 segundos cada lado. Preparou? Valendo. Bora.
Tomou, concentra, forçar. Aí, troca o lado. Bora. Tomou. Forçar. Aí. Agachamento isométrico, 40 segundos. Preparou. Valendo. Vamos, concentra, força. Respira. Vamos, força. Concentra. Aí, 30 segundos. Retomo o fôlego. Respira. Pega o peso. Já prepara. Swing completo, preparou, bora, valendo, vamos. Bora, vamos. Força. Aí, bora, pistol, preparou, valendo, vamos, forçar. Vamos, concentra. Forçar. Troca o lado. Vamos. Aí, agachamento isométrico, preparou, valendo, bora, vamos, concentra. Forçar. Tomou. Mais 10 segundos. Ora, segura aí. Aí. 30 segundos. Retomo o fôlego.
10 segundos. Já prepara. Swing completo. Preparou. Valendo. Forçar. Vamos. Bora. Vamos. Aí. Bora. Última rodada, hein, do segundo bloco. Pistol. Preparou. Valendo. Forçar. Aí, troca o lado, preparou, valendo. Vamos. Forçar. Aê. Agachamento isométrico para finalizar o segundo bloco. Preparou? Valendo. Forçar. Vamos. Mais 10 segundos. Aí. Segundo bloco finalizado. Agora vamos para o terceiro e último bloco. Primeiro exercício é o pullover unilateral. Então deitou, pega o peso, estende aqui na direção do peitoral. Vai descer o peso em direção ao chão. Desce devagar, sem encostar no chão, até chegar bem próximo. Volta para a posição inicial. Vai repetir o movimento durante 40 segundos. Troca o lado, mais 40 segundos do outro lado. Segundo exercício é o tríceps coice. Em quatro apoios. Então, posicionou aqui em quatro apoios. Vai pegar o peso, mantém o braço aqui junto ao tronco. Vai fazer um movimento de extensão de cotovelo. Então, estendeu, volta segurando a resistência do peso e repete o movimento. 30 segundos de um lado e 30 segundos do outro lado. Terceiro e último exercício é a flexão de punho. Então, pega o elástico, segurou com uma mão em cada ponta,
vai pisar aqui no elástico com os dois pés. Apoia o braço aqui na coxa. Mantém o elástico aqui, uma tensão que puxa o seu punho para baixo. Então, vai fazer a flexão de punho. Então, sobe até onde conseguir. E volta devagar, segurando a resistência do elástico. Vai repetir o movimento durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente. Vamos lá? Pullover. 40 segundos, cada lado. Preparou? Valendo, bora! Forçar. Vamos. Forçar. Aí, troca o lado. Preparou, valendo. Forçar. Vamos. Aí, tríceps, coice, 30 segundos cada lado. Preparou? Valendo, bora. Forçar. Vamos. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Bora. Forçar. Vamos. Bora. Aí. Flexão de punho. Preparou, valendo, bora, bora forçar. Vamos. Ah.
Aí. 30 segundos. Toma o fôlego. Dez segundos. Já prepara. Pullover unilateral. Preparou. Valendo. Forçar. Vamos. Bora forçar. Troca o lado, preparou, valendo. Vamos forçar. Bora. Vamos. Aí. 3 tríceps coice, 4 apoios, 30 segundos cada lado. Preparou. Valendo. Vamos forçar. Vamos. Aí, troca o lado. Tomou. Bora, forçar. Vamos. Aí, flexão de punho, preparou, valendo, bora. Para forçar, tomou mais 10 segundos, forçar. Aí, 30 segundos. Vamos para última rodada. Retomo o fôlego. Bora.
Preparou. Pullover unilateral. Valendo. Bora. Forçar. Vamos. Vamos forçar. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Forçar. Vamos. Aí. Tríceps, coice, 30 segundos cada lado. Preparou. Valendo. Forçar. Bora forçar. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Vamos forçar. Bora. Aí, para finalizar, flexão de punho. Preparou. Bora, valendo. Vamos forçar. Forçar, vamos. Aí. É isso aí, pessoal. Finalizamos. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo treino.